Vocês que me acompanham há muitos anos, raras vezes me viram de vestido. Realmente, eu não me sentia muito bem. Mas a Dalva Guimarães conseguiu fazer com que eu gostasse, com que eu me sentisse bem. E sabe o que é que eu procuro? Um vestido que na hora que eu sente, não fique me incomodando, que eu não tenha que ficar esticando. Vocês estão vendo esses modelos que nesse verão, gente, andar de calça comprida é um tormento. E saia, essa é a primeira saia que eu tenho depois de muitos anos. É uma saia preta, clássica, que eu posso trocar de blusa, usar em qualquer evento. A saia tem uma abertura frontal, mas quando eu sento que eu não quero ficar me incomodando, eu simplesmente fecho o zíper. Isso eu achei genial. Você também, não é verdade? E as blusas são várias que combinam com essa saia. Dalva Guimarães, com a 25 de dezembro, 1750. E o telefone é o 3382-5388.